Bom dia, eu queria gravar aqui esse vídeo dessas minhas phalaenopsis que eu compro bem debilitada e planto elas só no jarrinho de barro, ó, como elas estão lindas nascendo folha. Só no jarrinho de barro, ó, como elas recuperam as raízes, ó. No jarrinho de barro tá nascendo folhinha aqui, ó, bem verdinha. Eu compro elas muito debilitadas mesmo. Foi como eu consegui salvar elas, porque elas, quando a gente compra, ela morre. Eu aprendi a botar só assim, ó, como elas ficaram verdinhas. Quando não tá chovendo, eu aguo todos os dias, à noite ou pela manhã, aqui na telinha, ó. Ó, como elas gostaram. Aqui é muito quente quando não tá chovendo. E ela morria, então achei melhor colocar assim em vasinhos de barro ou em telinhas. Aqui tá nascendo, ó, uma folhinha. Essa aqui tá assim, mas a folha já tá aqui, ó, se recuperando. E bem viçosas. Eu queria aqui compartilhar com vocês nesse vídeo.